Oi, oi a todos! Sejam bem-vindos a mais um resumo aqui no meu canal do YouTube. Dessa vez, o um resumo da festa do McDonald's no BBB24. Que festa polêmica aí, tá, gente? Então chega no canal já deixando aquele like e se inscrevendo para ajudar no crescimento do canal, tá beleza? Então vamos nessa, gente. Olha, lembrando que essa festa do McDonald's rendeu muita fofoquinha aí, então a gente precisa entender e contextualizar tudinho para vocês aí. Então vamos chegando aí, aí o início da festa, tá? A festa foi com o Pedro Sampaio, tá? Teve o show dele e tudo mais. Inclusive, até o Pedro Sampaio se envolveu nas polêmicas aí. Daqui a pouco vocês vão saber o que, que o pessoal tá falando sobre o Pedro Sampaio durante a festa, tá bom? Bom, aí o Pedro Sampaio cantou e tudo mais. E aconteceu o seguinte, gente, o pessoal na festa, algumas pessoas acharam que o Pedro Sampaio tava olhando para uma das meninas da festa. Pois é. Quem que vocês acham que o Pedro Sampaio tava olhando? Mande aí nos comentários, daqui a pouco vocês vão descobrir o que, que o pessoal falou dessa fofoquinha que rolou até com o Pedro Sampaio. Até o pessoal tava cantando, se envolveu nessa polêmica, tá? Bom, aí no final do show do Pedro Sampaio, ele foi lá e comeu um lanche. E eu passei uma vontade, gente. É por isso que até eu comprei o meu McDonald's aqui para não passar vontade, né? Óbvio que esse resumo vai ter McDonald's também, ó. Olha meu Big Mac aqui, ó. Daqui a pouquinho eu vou aproveitar, porque eu não vou passar vontade vendo uma festa do McDonald's, não é verdade? Então vamos lá, vamos seguir o nosso resumo aqui do BBB24, enquanto os brothers comem bastante, inclusive eles comeram, gente, nessa festa inteira, viu? Foi uma comelança das 11 da noite até as 6 da manhã, esse povo não parava de comer. Comeram muito, mas muito mesmo. Mas vamos ao que interessa, vamos para as partes polêmicas, tá bom? Uma das ações lá do McDonald's era a seguinte, gente, cada participante tinha uma historinha que a produção criou para o participante, uma historinha em quadrinhos e tudo mais. Uma dessas historinhas criou uma certa polêmica na casa, tá? Foi a historinha da Bia. Por quê? A historinha da Bia, gente, falava que ela tava no Brás e tal, fazendo alguma gravação, alguma coisa do tipo, e ela atendeu o telefone e era a produção do Big Brother falando que ela tava dentro do programa. E logo depois aparecia a Bia dentro da festa do BBB24 aí, ó. Essa é a Bia dentro da festa do McDonald's aí, tá? E aí alguns participantes disseram que esse quadrinho da Bia é o único quadrinho que acabava dentro da festa do Big Brother. Todos os outros quadrinhos, do Davi, da Pitel, da Giovanna, enfim, todos os outros, ninguém acabava dentro do Big Brother. Todos eram histórias paralelas do mundo de fora, sabe? Uma história sobre namoro, uma história sobre quando a pessoa era criança e tudo mais. Ó, deixa eu até mostrar algumas histórias aí, ó. Ó, da Yasmin na festa, da Lady servindo casquinha no McDonald's, porque ela falou que já trabalhou no McDonald's, é isso? Isso foi a história da Lady, a própria Cissa trabalhando no McDonald's na função que ela já desempenhou no passado. Ah, então a Lady mesmo já trabalhou no McDonald's no passado, então por isso ela se emocionou bastante, tá? Então, as outras histórias eram coisas aqui do mundo de fora. E a da Bia era a única história em que a participante acabava dentro do BBB24, tá bom? E aí, ó, pessoal, óbvio que deu polêmica sobre isso, tá bom? Então vamos lá, vamos continuar analisando aqui, vocês vão saber qual que é a polêmica envolvendo nessa historinha aí. Bora lá, gente, bora lá, bora lá. Bom, e aí, gente, a Pitel começou a analisar o seguinte: poxa, esse povo não sabe nem disfarçar, minha gente. E o Bim, essa produção nem disfarça. E a Fernanda respondeu: e nem faz sentido, a história não era porque não tinha dinheiro e queria dividir com o amigo o hambúrguer. Eu não entendi a história dela, tá dizendo da Beatriz, tá? E a Raquel disse o seguinte: mas eles incrementaram essa história. E a Pitel: mas o da Beatriz é o único que termina dentro dessa festa aqui. E a Raquel disse o seguinte: mas será que foi ela que botou? E a Pitel: não, não tinha como ela botar essa festa aqui, disse a Pitel sobre o quadrinho ali da Beatriz, tá? Os brothers então entendem, gente, que a Beatriz é a grande favorita por conta da historinha dos quadrinhos, aonde a história termina dentro do Big Brother. A Giovanna disse o seguinte: mas gente, tudo é sempre um sinal? Nem tudo é sempre um sinal. E a Pitel: é um sinal porque é a única história diferente. É a única história que termina nesse lugar aqui dentro, no dia de hoje. E a Giovanna disse o seguinte, que fala sobre o programa, né? A única história que fala sobre o programa. E a Pitel: PQP é a única. Se vocês não querem que entregue o ponto, aí complica, porque pra mim tá entregue.
e o Bin Laden. É por isso que eles estão dando chacoalhão. Ela já deve estar pegando no ar aí já. E a Raquel disse o seguinte: é esquisito no mínimo. E a Raquel: é esquisito mesmo. Eu também tinha reparado isso, mas não quis comentar com vocês. E a Fernanda: é chato, né? É chato real. Independente de paranoia, é muito chato isso daí. Os brothers estão seguem muito incomodados com a possível favoritismo da Beatriz. E a Pitel: é, será que é paranoia? E a Lady: já sei até o que você tá falando, tá? A Yasmin: ah, mas é difícil, Pitel. E a Pitel: pô, na cara das pessoas, se for isso daí, pode me tirar, tá? Pode me tirar, dizendo a Pitel aí que tá cansado, achando que o programa já tá ganho pra Beatriz. E a Yasmin respondeu: nem adianta mais, é difícil, eu concordo. Tá na cara por causa de outras coisas também. E o Lucas respondeu: nem tudo aqui é o prêmio, calma, gente. Bom, a Lady então também conversou sobre isso e achou que realmente tinha alguma coisa estranha aí no quadrinho da Beatriz. E viu, o pessoal tá achando que a Bia é a campeã do Big Brother por causa do quadrinho dela, tá? E a Lady disse o seguinte: eu vou levantar um outro ponto. A Bia tomou uma comida de rabo porque subiu no palco e sabe que não pode subir no palco. E aí quando a Lady foi terminar a conversa, a câmera cortou. Parece a Fazenda, né? Que a câmera corta as coisas, tá? Bom, durante a festa, gente, o Lucas então convidou a Pitel para dançar, tá? Falou: vamos dançar, Pitel, e tudo mais. Só que a Pitel falou que não, hoje não e tal, e ela se afastou. Ela se afastou de uma forma meio estranha, tá? Vou te convidar aqui, vou te confessar que achei meio estranha a forma que a Pitel se afastou, mas a Pitel não quis dançar com o Buda aí, tá? Então o Buda ficou olhando a Pitel dançando sozinha, de longe, daquele jeito que você já sabe, né? Aquele jeito meio suspeito. Bom, o Lucas então comenta com a Yasmin sobre os possíveis sinais de que Beatriz é a grande favorita aí, tá? E a Yasmin diz o seguinte: também tenho certeza disso, mas entendo a frustração dela, da Pitel. E o Lucas: eu vim para ser campeão dessa porra. Você sabe mais do que ninguém do quanto eu me esforço para isso daqui. Isso me frustra um pouco, disse aí o Buda sobre o quadrinho da Beatriz, tá bom? A Pitel então conversa com o Lucas e diz o seguinte: não quero ficar me matando por um jogo que já tá ganho, disse a Pitel aí. E o Lucas respondeu: eu não tenho dúvidas de que você vai construir uma carreira muito incrível lá fora. Não estou falando isso porque eu tenho um viesado, mas as outras pessoas do lado de lá já falaram isso. Já falaram que te acham forte e que você é foda e tudo mais, disse o Lucas pra Pitel, tá? Os dois continuam conversando sobre questões do jogo e falam novamente sobre a Beatriz ser uma favorita aí. A Pitel diz o seguinte: isso não procede, que é beleza. A gente ia continuar tentando porque a gente não tem nenhuma resposta externa. A gente ia continuar tentando porque enquanto está aqui tem chance de ganhar. Mas quando parece que já não tem mais chance, bom, pode ser isso, pode ser mérito da Beatriz. E não estou falando nada em relação a ela, tá? Porque a história dela é incrível, enfim, é demais. E o Lucas: é sobre a razão de a gente continuar aqui. E a Pitel: é, fazendo o que aqui? Ficar mais duas semanas ou três e a gente depois sair? Disse a Pitel. A Pitel tá revoltada, gente. Ela tá revoltada, ela tá achando mesmo que a Bia é a grande campeã do programa, tá bom? Bom, o Davi e o Alan, gente, sentam pra comentar sobre o futuro do programa, tá? E aí eles ficam muito felizes e enaltecem, né, a chegada deles até o top 13 aí, porque eles já chegaram longe demais, disseram que já saiu metade do elenco, é verdade, tá, gente? Já 26 pessoas, e se tem 13 agora é porque saiu metade do pessoal, tá? A Lana então disse pro Davi que a Beatriz então deve indicar, se deve indicar a Giovanna ou a Yasmin, e o Davi disse que a Beatriz vai indicar a Yasmin, e o Davi disse o seguinte: relaxa. Eu acho que a Giovanna é uma perda de tempo, eu acho que a Giovanna não vai sair por ela mesma, eu acho que ela só vai sair por questão de tempo. E a Lani respondeu: eu acho que a Yasmin é mais planta que a Giovanna. E o Davi respondeu: a Giovanna pode chegar até o top 10, mas do 10 pro 3, entre as 7 pessoas, ela vai sair no meio, disse o Davi aí pra Alan, tá bom? O Davi e Davi e a Lani, gente, começam, enfim, a conversa, tem uma conversinha aqui e ali, enfim. Eu achei um pouco suspeito. E o povo viu, gente, no meio dessa conversa, que o Davi passou a mão na cabeça da Lani, assim. Né? Uma mãozinha suspeita assim no cabelo dela, um carinho assim, um carinho meio regional. Não sei, eu achei um pouquinho suspeito e estranho, tá? Não sei vocês, vocês podem comentar o que vocês acharam do carinho aí, mas eu achei um carinho meio suspeito aí, tá? Inclusive, o Davi também disse, comentou uma frase muito polêmica com a Lani, que foi uma frase aí que o pessoal nas redes sociais, o que que eles fizeram, né? Óbvio que foram cair em cima do Davi por causa dessa frase, tá? Mas o Davi também comentou o seguinte. Bom, e aí o Davi e a Lani estavam ali conversando, e a Lani disse o seguinte: tu fica ótimo de bigodinho, Davi. E o Davi respondeu: é, vontade de morder você assim, ó. E deu um meio com um beliscão assim no
na bochechinha da mãe. E aí a gente ficou olhando assim meio, ué, não tô entendendo. Eu fiquei meio assim, o que que tá acontecendo? Enfim, né? Daí a relação dos dois, né? Vocês tirem as conclusões de vocês aí sobre isso daí, tá? O Davi e a Alane também, gente, conversam sobre o que os adversários estão achando da indicação da Bia pro paredão, tá? Então o Davi conclui que o pessoal tá achando que a Pitel vai ser indicada pro paredão. O Davi falou o seguinte: o Matheus ouviu uma conversa no banheiro que o pessoal tá achando que a Bia vai indicar a Pitel. E Alane, é justamente isso. Eu tava no sofá e a gente tava brincando quando o Buda foi dar o discurso do anjo lá. Ele vai falar que vai dar pra uma pessoa especial, e eu vou pensar que sou eu, mas é a Pitel. E o Buda ficou calado. Ou seja, ele deve estar em dúvida de se vai dar pra Pitel, pro Bin Laden ou pra Leide. Mas é bom porque a Bia nem vai colocar a Pitel no paredão, por conta daquele negócio da quinta série. Eles acham que a Bia vai mandar a Pitel. E o Davi, e a gente tem que dar indícios de que vai mandar a Pitel aí pra que eles achem isso, tá? O Davi disse que é hora da Yasmin cair no paredão, tá? Pois há chances de sair em qualquer configuração, segundo o Davi. Além do seguinte, eu acho que a Yasmin é mais planta que a Giovanna, viu? E o Davi diz o seguinte: a Giovanna pode até chegar no top 10, mas entre as 7 pessoas, ela tem que sair aí, tá? E ela me falou o seguinte: talvez ela não tá movimentando muito o jogo também. E Davi, até agora, qual foi a participação da Yasmin dentro dessa casa? Davi disse que o Pedro Sampaio, então, gente, olha só. Olha só a fofoca sobre o Pedro Sampaio. O Davi chegou pra Isabelle e disse que o Pedro Sampaio estava olhando pra Isabelle com outras intenções aí. Eita. Olha só, a Isabelle: não, maninha, eu não tenho essa percepção, não. E o Davi: é porque você não tava vendo, você não tava vendo, você tava dançando. Mas ele virava, quando você virava o bumbum, ele olhava pra você. E a Isabelle: agora minha cabeça vai ficar doida porque eu vou ficar pensando nisso. Ah, será que eu fiz alguma coisa de errado e esse homem tava me olhando porque tava falando algo lá de fora também? E o Davi: o Pedro Sampaio tava te olhando com olhar de desejo, segundo o Davi. E a Isabelle: para, Davi, olha já. Ele deve ser casado, disse a Isabelle aí. É maior que o Pedro Sampaio não é casado, tá? Ele tá namorando. E o Matheus chegou e falou assim, e aí o Matheus chegou na conversa, tá? Porque o Davi chamou o Matheus. E o Davi perguntou pro Matheus se ele tinha percebido esse olhar estranho do Pedro Sampaio. E o Matheus: eu vi. Tu viu também, Davi? A Isabelle: não, não vi nada. Aí o Davi: Matheus, você é homem. O cara tava ou não tava olhando pra ela com olhar de desejo, Matheus? Era 2 olhares pro lado e 3 pra você, Isabelle. A Isa: para, Matheus. E o Davi: eu tô falando sério. A Isabelle: eu tô tímida agora, disse aí a Isabelle. Bom, o Pedro Sampaio vai ter que ir nas redes sociais aí, né? Vai ter que esclarecer o que tava acontecendo, Pedro Sampaio. Diz aí pra gente, por favor. Porque rendeu até polêmica com o cantor, gente. Vê se pode. Até o cara vai cantar no Big Brother e o pessoal coloca ele no meio das fofocas aí. Eita, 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 tá? Bom, mas seguindo aqui nosso resumo com outros assuntos, gente. A Lani disse que o Lucas está de olho nela e nos colegas para tentar pescar alguma informação. A Lani disse o seguinte: o Lucas acha que vai pescar alguma coisa da gente. Ele não para de olhar pra gente. Ele pensa que a gente é burro. Toda hora que eu olho pra ele, ele tá olhando pra gente. O Lucas acha que o Lucas se acha observador, tá? Ele se acha observador porque ele tá tentando catar alguma informação. Ah, pelo amor de Deus, como se eu fosse moleca. É subestimar a inteligência dos outros. É infantil também. E o Davi diz que o brother está pulando no pula-pula e fica olhando pra eles diretamente do pula-pula aí. Disse o Davi, tá bom? Matheus, Davi e Alan, então, comentam sobre o jogo do Lucas e a mudança brusca de quarto, já que o Lucas era do quarto Fadas e recentemente foi pro quarto Gnomos aí. Matheus disse o seguinte: há 2 semanas, tava lá no nosso quarto. Não é que a gente tem que ganhar essa prova do líder pra gente se salvar. E o Davi respondeu: quem falou isso? Matheus respondeu: o Lucas falou. E o Davi: a minha pica, disse o Davi. E Alan: o Lucas me botou no monstro e veio falar: ah, deixa eu ver essa fantasia, que legal. E o Davi: quando a Anne tava aqui e tava jogando com ele pra dividir fotos, derrubar os gnomos, e agora ele tá jogando com os gnomos, né? Não entendo o jogo do Lucas. Você vê que é uma amizade fraca e não se dá pra confiar numa pessoa dessas. A Anne respondeu: não é amizade, é aliança de jogo só, Davi. E o Matheus respondeu: é com segundas intenções. Tem gente aqui que só é bom quando você tá servindo pra essa pessoa por algum motivo. Quando não tem poder na mão, a pessoa não tá contigo. Chega um momento que fica sozinha a pessoa. Se Deus quiser, vamos afinal juntos, disse o Matheus ali pra Alane e pro Davi, tá bom? A Yasmin disse, gente, que tem certeza que vai ser indicada pela Beatriz aí, tá? Ela disse o seguinte: ah, queria que fosse paredão logo. Odeio essa espera, essa dúvida é horrível.
E a Leide, você tá achando que você é pro paredão, aí, Yasmin? Yasmin, eu tenho certeza, Leide. Por causa do Davi, o Davi deve estar fazendo a cabeça da Beatriz. Ele é o exterminador de camarote, com certeza ele tá na cabeça da Bia. E a Leide respondeu o seguinte: tem que ir no Tubarão. Tá com mania de perseguição. Não vai, Yasmin. Semana que vem, você vai falar a mesma coisa que tá na reta também. E Yasmin respondeu: Vai, cara. Se amanhã ela me indica, você vai me olhar e falar: ai, droga, realmente eu não achei que você fosse. E eu vou falar: viu? Eu sabia. O Davi é exterminador de camarotes e ele é tipo um vice-líder. Ele faz a cabeça da Beatriz aí, disse a Yasmin. Tá achando que é paredão? Tem chances, viu, Yasmin? Tem chances de você cair nesse paredão aí, tá? Bom, na sala o Matheus conversa com a Alane e com a Beatriz sobre a sua relação com a Isabelle aí, tá? E a gente o quê? A gente ficou de olho pra saber essa fofoca pra contar pra vocês, tá bom? O Matheus então conversa com a Alane e com a Beatriz sobre a Isabelle. Matheus, é o seguinte: a gente tava conversando de cultura, tá? Eu acho muito legal e é uma coisa em comum que a gente tem. A pessoa falando do amor, do lugar que ela vem e tudo mais. A Isabelle é uma guria que gosta de dançar. Eu vejo nela uma guria parecida comigo nessas ações. E ela tem uma convivência com o Davi. Mal ou bem, a gente convive junto. Eu vejo que é uma guria legal. Não tem por que eu ser bom. Eu vejo que se ela se aproximar, pode nos ajudar também no quarto de fadas. Porque é uma guria esforçada. Não com segundas intenções, mas a questão é que a gente tem que se aliar com pessoas fortes. Tem esse negócio de carinho também, disse o Matheus. E a Alane respondeu ali pra ele: a Isabelle pode estar vindo pro nosso lado, mas é bom a gente saber que ainda pode contar com o voto dela também, tá? Que pode não contar com o voto dela, aliás. Mas eu ia adorar porque acho ela uma pessoa maravilhosa. E o Matheus completa: Eu também acho ela maravilhosa. Isso que eu tô falando, porque eu com vocês, as pessoas olham de fora pela nossa relação, minha e dela, ser mais recente. Até ela tem uma trava comigo ainda. Mas eu e vocês, a gente se beija junto, a gente brinca, dá um agarro e tudo mais. Tá toda hora de frescura, mas é o nosso jeito. E eu sei dividir as coisas. A Bia então respondeu: ela tá se achegando mais pro nosso lado, eu percebo. A Bia e a Alan então elogiam a Pitel também, mas criticam muito a Fernanda. E elas dizem o seguinte, ó, a Bia: eu gosto da Pitel, mas eu acho ela uma pessoa muito bacana, carismática e educada. Bem diferente da Fernanda, tá? Totalmente diferente, na verdade. E a Alane respondeu: eu acho ela super de boa, Pitel. Ela é super inteligente, eu acho linda as coisas que ela falou lá no Dia da Mulher. E a Beatriz: uma pessoa muito humilde e simples. E a Alane respondeu: se ela lá for lá fora tiver abertura, a gente pode conhecê-la melhor. E a Beatriz: agora a Fernanda eu acho ela muito arrogante. E a Alane: a Fernanda é arrogante mesmo. E a Bia: não gosto de gente arrogante, detesto gente arrogante. Ela não me parabenizou pela liderança e nem faço questão, tá? Eu parabenizei ela duas vezes, ela cagou e andou pra mim. Ela pode ganhar uma prova de 30 horas, eu não vou parabenizar ela por isso, tá? Bom, a Bia então, gente, fez a pergunta aí que a gente queria que ela fizesse, tá? A Bia então perguntou pro Matheus se está rolando algum clima entre ele e a Isabelle. Eita! E olha só a pergunta da Bia: deixa eu perguntar uma coisa, Matheus, porque eu sou cara de pau mesmo, tá? Se tem um clima entre você e a Isabelle aí, desculpa, Anne, desculpa, eu quero saber. E Matheus: não, jamais vou ficar com outra pessoa. Eu fiquei com a Anne aqui dentro, respeito muito ela e eu deixei claro isso. Lá fora a gente vai conversar. E a Bia então, respondeu o seguinte: bom, é porque às vezes eu sinto, pode ser impressão minha, tá? Que a Isabelle parece que é como um... Bom, enfim, não falo um gostar de homem, de você e tal, não é um gostar de homem e mulher. Não sei qual é o gostar, porque só ela que tá sentindo por dentro e ela pode falar o que ela tá sentindo. Mas eu sinto principalmente com o Matheus, com a Alane também, mas tá quebrando mais pro Matheus. Mas é como se ela quisesse gostar e se aproximar mais de você e tal, mas ela estivesse relutando contra ela mesma. Eu não sei por que eu tô achando isso, Matheus. É? Bom, não sei. Eu não notei que a gente tá. Eu tô notei que a gente tá brincando mais. Mas eu não notei isso, não, tá? Só que a minha intenção não é nada disso, não, disse o Matheus. E a Bia respondeu: até que você deu um beijinho na testa dela ontem, Matheus. Ah, mas é um beijinho de boa noite, eu dou pra vocês também. E a Beatriz: foi muito engraçada a cara dela. Sabe quando a pessoa quer demonstrar que tá com raiva, mas gosta ao mesmo tempo? Eu amei, tá? Posso estar vendo coisa errada também, disse a Bia. E a Lani: ah, eu achei bonitinho, não tinha percebido, não. E a Beatriz: é bonitinho o clima deles dois aí. Bom, respondendo aos questionamentos de Beatriz e Alane, o Matheus afirma que não existe segundas intenções.
reflexões na sua relação com a Isabelle. Ele diz o seguinte: eu, da minha parte, sendo muito sincero, eu não tenho segundas intenções, tá? Porque eu vivi algo muito legal com a Denisiane aqui dentro, tá? Algo diferente, tá? É diferente, como se eu deixei isso bem claro, tá? A gente vai se ver lá fora e vai resolver lá fora. E quem sabe ela já também não tá com outra pessoa lá fora, enfim. A gente não tem como saber, entendeu? A Bia, mas você quer esperar lá fora então? Matheus, quando estiver lá fora, tá? Eu resolvo. E aqui dentro agora eu quero seguir em frente. Falta um mês para terminar o programa. E se Deus quiser, a gente vai chegar na final, tá bom? E não é questão que, bom, imagina ficar com outra pessoa aqui dentro. Eu não acho interessante. E outra, eu curto muito a Denisiane, eu quero viver com ela lá fora. Eu quero viver outras coisas com ela, outras vivências. E a questão da Isabelle, eu sempre vi nela, não comigo, mas com o Davi e com os meninos. Uma menina muito buena, disse o Matheus aí, tá bom? Voltando então pra festa, gente, o povo aí tá comemorando muito e comendo, porque eles liberaram, gente, sundaes por volta das 3 da manhã, tá? Eu tô morrendo de fome, eu quero McDonald's. Bom, no meio da festa, Lucas comenta sobre a Lani. Ele diz o seguinte: a Lani apontou e eu olhei bem na hora que ela tava apontando pra mim. E a Lani tentou disfarçar e continuou falando. Eu acho que ela deve estar falando sobre o meu poder coringa, que eu devo mandar trocar alguém pra ler alguma coisa do tipo. E aí, gente, o Lucas ficou um pouco com o pé atrás aí com a Lani, porque a Lani tava comentando alguma coisa sobre ele e tava tentando descobrir o que seria esses comentários aí, tá bom? A Pitel e Yasmin diz o seguinte, ó, Pitel, eu vou apertar aquele botão amanhã, tá? Eu vou embora, porque eu tô cansado, porque eu já tô vendo muita coisa aí. A Pitel tá revoltada, gente, porque ela tá achando que a Bia é a campeã, é a favorita aí, tá bom? A Yasmin respondeu: nem brinca, Pitel, nem brinca, disse aí a Yasmin, tá bom? Aí, durante a festa, a gente tocou a música do Alegrete, o Matheus ficou muito emocionado, ele chorou bastante, a Isabelle foi lá, abraçou ele, falou que acha muito bonito ele valorizar a cultura dele, enfim, ele se emocionou muito ao ouvir a música do Alegrete, falou assim: obrigado, meu Rio Grande do Sul, obrigado! E aí, enfim, o Matheus, inclusive, disse o seguinte pra Isabelle quando ela abraçou ele: é recente esse negócio da gente estar conversando, tá? Mas achei muito legal a nossa conversa. É admirável o amor que você tem pela sua cultura, e eu me inspiro e vejo muito você em mim. Parabéns também, disse o Matheus para Isabelle. Isabelle, parabéns pela sua cultura e seu povo. É muito bonito e inspirador de verdade, Matheus. Da mesma forma, tu ainda vou lá conhecer o seu povo da sua região, disse o Matheus para Beatriz, tá? Olha, o momento que o Davi passou a mão na cabeça da Lani foi esse momento aí, ó. Um carinho na cabeça aí, tá? Um carinho suspeito, um carinho regional. Bom, durante a festa, gente, a Isabelle e o Matheus começaram a dançar bastante. E o Davi ficou ali no fundo, né, vendo a dança dos dois. Ó, vamos ver se mostra o Davi. Ó, tá ali no fundo vendo as danças. Enfim, não sei se essa dança aí o Davi talvez ficou com ciúmes ou não. Porque sempre o Davi fica com ciúmes, tá? E o Davi chega na Isabelle e falou assim: gente, qual que é o nome do cantor lá? Qual que é o nome do cantor? Aí a Isabelle: ah não, Davi, para, sério, nada a ver. Você vai voltar a falar sobre o Pedro Sampaio? Não faz isso, ele deve ser um homem casado. A Davi: ah, Isabelle, disse o Davi aí, viu? Ficou com pensativo aí, tá bom? Bom, a Beatriz então especula sobre a sua festa do líder, tá? E ela diz o seguinte: a minha é que não vai ninguém na festa, tá? Sabe por quê? A pessoa vai entrar, e porque ele só vai entrar porque eles vão ser obrigados, tá? Mas eles vão entrar, comer e vão embora. Tenho certeza, esse povo não vai ficar na minha festa. O Davi: a gente vai estar na sua festa, tá, Bia? E a Bia: é o que importa, tá? Glória a Deus pra mim. O que importa são vocês na festa, e não ele, está dizendo o pessoal do quarto gnomos aí, tá bom? Bom, e aí, gente, começa a chegar o finalzinho da festa aí, tá? O pessoal começa a comer bastante aí nesse finalzinho da festa. Os últimos lanches aí, porque esse pessoal, gente, comeu a festa inteirinha. Gente, eu nunca vi o pessoal comer tanto. Sabe quantos lanches foram? Não sei quantos lanches foram, mas sabe quantas levas de lanches foram? Foram 3 grandes levas de lanches aí, tá bom? E aí, no final da festa, o Davi e a Isabelle se abraçaram na cama elástica, enfim, né, ressaltando a amizade grande que eles têm aí um pelo outro e tudo mais. O pessoal agradeceu que foi uma festa incrível do McDonald's, recheada de comida e lanches e fofoquinhas aí daqui, aqui e ali também, né? Enfim. Bom, chegou no fim da festa aí, o pessoal agradeceu, o pessoal foi pra dentro da casa aí, tá bom? Dentro da casa, o Lucas disse que está com muito ranço da Lani. E ele disse o seguinte, que ela é muito chata. E a Yasmin falou o seguinte pro Buda: você está com ranço surreal da Lani, né? E o Lucas: muito, muito mesmo, sério. A Yasmin: mas por quê? E o Lucas: porque ela é chata, ela comprou uma parada do Davi contra mim que não existe. Ela mexeu no jogo da Leite, deixou... E a Leite tentou ajudar ela, mas só que aí ela... acabou traindo a Leite aí, passando a informação pro Davi e tudo mais, disse aí o Matheus, tá bom?
Bom, o Davi então diz pro Matheus também, gente, que a Bia vai indicar a Yasmin pro paredão. Então parece que o Davi tem certeza que a Bia vai indicar a Yasmin. Parece que o martelo foi batido aí, tá? O Lucas diz que está pensando em imunizar a Pitel. Então o Lucas conversa com a Pitel aí, ó. Ele diz o seguinte: se eu tiver certeza que a Lady não iria pro paredão, eu daria pra eu ir imunizar a Lady, tá? Eu iria imunizar você e não a Lady. E a Pitel diz o seguinte: não faz sentido você me imunizar, porque suas prioridades são muito diferentes, tá? E o Lucas: mas a Yasmin não pode ser imunizada. Aí a Pitel respondeu: mas ela tem o pinlado, ela tem a Lady, não faz sentido você me imunizar. E o Lucas: deixa eu te explicar, eu movimentaria o paredão nesse sentido. Eu acho que o Bin não tá correndo risco nessa semana. As pessoas mais próximas de mim não podem ser imunizadas. A Yasmin não pode. E a Lady, não sei se faz muito sentido. A Pitel diz o seguinte: depois de hoje, pra mim já é indiferente, tá? Vai pegando as coisas aí e a gente vai embora, disse a Pitel aí, que tá achando que o jogo tá ganho pra Beatriz. Tá aí o Lucas: estranho, é. Estranho pra caramba. E a Pitel: não é só isso não. O Bin Laden levantou a bola que a Bia foi a única que fez coisas pro Kawai, fez publicidade, que chamou novos influenciadores, e todas as outras festas envolveram coisas pequenas, não envolveram influenciadores. Que às vezes pode nem se fazer tanto sentido, mas aqui a gente vive pequenos detalhes, então o Duna é muito grande na nossa cabeça. Eu não quero ficar aqui perdendo meu tempo, dando murro em ponta de faca, não quero ficar batendo palma pra maluco, nem ser palco pra ninguém e nem fazer volume. Eu não quero ficar aqui. A Pitel tá achando que a Beatriz é campeã, gente. Ela continua dizendo o seguinte: não vou dar palco pra maluco, não quero ficar dando murro em ponta de faca. E o Lucas: já tem um tempo que eu estou percebendo umas coisas, é Pitel. É a música que a gente acorda, tá? É várias coisinhas, tá? Não deve ser coincidência. Deve ser coincidência. Aí vem uma dessa na nossa cara aí do quadrinho. E eu digo: não tô ficando maluca, tá? O Lucas então diz o seguinte: a minha opinião sincera, eu acho que a pessoa mais provável de balançar do lado de lá é você, tá? Eu acho que o pessoal fica balançado com você. E a Pitel: vocês botam muita banca em mim, viu? Vocês estão achando que eu tenho muito poder nessa casa aqui, disse a Pitel pro Lucas, tá bom? Lembrando que o Lucas tá com essa intenção realmente de tentar dar imunidade pra Pitel, mas além da imunidade do anjo, o Lucas ainda tem o poder do Coringa aí, que ele não sabe do que se trata, mas o Lucas acha que o poder Coringa é pra trocar alguém do paredão, tá bom? Bom, a Raquel disse, gente, que tá sentindo que a Isabelle tá um pouco distante dela e da Giovanna. A Raquel disse o seguinte: ela não quer mais o carinho da gente, tá? Ela mudou. Ela vem dar um carinho e tudo mais, mas ela mudou, eu sinto isso. E a Lady: a Isabelle não para nem mais pra conversar. Eu não vejo mais isso da Isabelle conversando mais com a gente, disse a Lady aí, tá bom? Bom, no quarto do líder, gente, a Beatriz então chamou ali a Isabelle pra tomar banho, tá? Elas conversaram sobre situações da vida e tudo mais. E a Isabelle então pediu ajuda pro Matheus regular a temperatura do chuveiro. E aí a gente fica o quê? De olho aberto aqui. O que tá acontecendo, hein? Tá rolando clima ou não tá rolando clima aí? Aí eu já fico a pulga atrás da orelha, tá bom? Bom, a Pitel ainda tá na sala indignada, que acha que tem um vencedor aí do programa. Que ela tá cansada aí. E ela tá com medo aí de tá se esforçando muito pra um programa que tá já tá ganho pra uma outra pessoa, tá bom? Bom, a Pitel então começa a chorar. Ah, então chorando a Pitelzinha, tá? Ela falou: PQP, que sentimento de merda, disse a Pitel aí, que ficou indignada com o fato da Beatriz talvez ser a campeã na cabeça dela. A Lana então foi se detalhe, porém, antes de sair do banheiro, o Buda desejou parabéns pro aniversário dela, tá? Aí quando a Lana saiu do banheiro, ela saiu sussurrando: não sei se as pessoas são falsas ou se eu sou trouxa demais. Ou se é os dois, pode ser os dois também, tá bom? A Yasmin então chega e foi falar pra Pitel que nem tudo é o que parece, tá? A Yasmin diz o seguinte: às vezes não é o que a gente tá pensando, sabia, Pitel? E a Pitel: é o que parece sim. Pitel conta pra Yasmin que os seus sentimentos que ela teve no programa foram os piores que ela já teve durante o decorrer aí da edição, tá bom? Inclusive a Pitel achou que o que ela sentiu no programa é uma coisa que ela jamais acharia que iria ter sentido do lado de fora. Do lado de fora a percepção dela era outra, tá? Pitel diz o seguinte: eu lembro que nas escrituras sagradas do contrato do Big Brother estava escrito o seguinte: o importante é se divertir. O quê? Só veio isso na minha cabeça agora, que o importante é só se divertir, tá bom? Bom, o Lucas está com medo de ter perdido o amor que ele ama. Por quê, gente? Porque o Lucas está com medo da esposa dele não aparecer no recado do anjo lá. Eita. O Lucas então fala para eles o seguinte: 62 dias. Eu tô 70 dias fora de casa. Eu nunca fiquei tanto tempo longe da minha família. O meu maior receio não é sair daqui odiado pelo Brasil. É ser odiado por quem eu amo. E a Yasmin diz o seguinte: quem te ama não vai te odiar não, Lucas.
E o Lucas respondeu: as pessoas estão vendo a gente na televisão, em um programa, que a gente tá fazendo as coisas que as pessoas nunca viram a gente fazendo. Lucas e Yasmin então estão contando que subestimaram o Big Brother, que viver o programa é totalmente diferente do que assistir dentro de casa. O Lucas conta que não vai abandonar o barco e vai continuar a jogar para tentar escapar dos paredões e ajudar os seus aliados no jogo também. A Yasmin então fala pro Lucas que será indicado ao paredão pela líder Beatriz, porque a sister está olhando de cara feia para ela, disse a Yasmin, tá bom? Bom, logo em seguida, gente, o Lucas está então decidiu falar sobre o caso. Que caso ele tenha que colocar alguém no paredão no seu lugar, ele disse que vai colocar a Alane, se esse for o poder dele, tá bom? Até o Lucas estão falando sobre a diminuição de bebidas durante a festa e comentam também sobre a saída da Vanessa Camargo aí, porque eles estão achando que a diminuição de bebida alcoólica da festa tem relação com a Vanessa Camargo, né? Que ela foi expulsa, porque, enfim, ela tava bêbada e tudo mais aí. E aí eles estão tentando, né, meio que casar essas conexões aí, tá bom? Bom, logo em seguida a gente, o pessoal foi se deitar, né, porque, enfim, tão cansados aí, foi uma festa longa e se encerra aí a conversa desse povo aí, tá bom? Hoje temos aí o tão aguardado momento em que o Lucas vai assistir o vídeo do Almoço do Anjo e a gente vai ver se vai aparecer a esposa deles, eles, ex-esposa deles, se vai aparecer, se vai ter algum recado, se não vai ter, enfim, tá todo mundo aí, ó, né, aguardando esse momento aí polêmico. Tá? Mas eu vou ficando por aqui, né? Eu agora vou aproveitar o meu Big Mac aqui, ó. Meu Big Maczinho aqui. Eita, o lanchinho. É isso, gente. Essa festa do McDonald's foi incrível. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, inscrevam-se, deixem o like. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Fui!